Fala aí, meus queridos, tudo bom com vocês? Eu sou o Hades, sejam bem-vindos de volta a mais um vídeo. No vídeo de hoje, nós vamos mostrar aqui três vezes aqui que fizeram vídeos de Dark Souls, ou inspirados em Dark Souls, rodando na Unreal Engine 5. A Unreal Engine 5 simplesmente é uma engine para criar jogos que talvez seja a que mais tenha gráficos lindos aí. E a galera consegue fazer coisas absurdas, conceitos, às vezes conceitos com os próprios, as próprias coisas, os próprios assets que a própria engine dá para você fazer e criar umas coisas ali bonitas. Os caras fizeram aí como seria Dark Souls 4, por exemplo, como seria Elden Ring feito em... Dá pra ter um gostinho como que seria Elden Ring feito nesta engine. A gente vai ver hoje aqui. São três vídeos, eu vou colocar o link dos três na descrição aqui, beleza? Então vamos começar com o primeiro, tá? Que é imaginando como seria Dark Souls 4, né? O novo Dark Souls 4 rodando na Unreal Engine 5, tá? Então vamos ver essa maravilha. Colocaram já aquela musiquinha, acho que é da dançarina do Vale Boreal, né? Olha que coisa mais linda, cara. Imagina como é que seria o Dark Souls numa engine gráfica dessa. A gente tem um pouco de como seria o Dark Souls numa um gráfico muito lindo com o Demon Souls, né? Mas na Unreal Engine 5, cara, olha como que é bonito o negócio, né? A fogueira, essa área ficou bem parecida com a área ali dos Diáconos das Profundezas. Me lembra muito de Demon Souls esses gráficos, cara. Não tem como, né? E aí eu acho que é aquela prisão. É a prisão lá do começo do Dark Souls 1. Coisa... Mano, é lindo demais, cara. Essa gente... Caraca, é um negócio fenomenal. Olha a bonfire ali, que bonita. Bicho. Me diz um negócio. Me diz um negócio. O cara fala que isso aqui é uma ruína, sei lá, na Escócia... abandonada da era medieval e que tiraram foto. Você não acredita? Não dá pra ver que esse negócio é jogo, cara. É gráfico 3D. É bonito, é muito realista, cara. É bonito demais. E aqui a área ali da do bichão, né? Que ele pula ali na gente. Muito lindo, muito lindo. Aí os conceitos como seriam as florestas. Olha isso, cara. Que coisa maravilhosa, velho. A porta, eu vou até diminuir a webcam aqui, que eu acho que é melhor vocês verem isso aqui do que ver minha faceta. Cenário, a grama. É bonito demais, meu nobre. Aquele prédio lá em cima parece até Raya Lucaria, que fica no alto das montanhas em Elden Ring. Olha o dragãozão. Isso daí me lembra Shrine of Mana, essa parte aí que eles fizeram também em Dark Souls 2. Eles misturaram vários conceitos, né? Vários Dark Soulzinhos aí. E coisas que eles mesmos inventaram. Eles pegam assets ali da Unreal Engine e criam. Modificam um pouco a paleta de cores, por exemplo. Pra ficar um pouco mais opaca, né? Que é no caso do Dark Souls. E deixa o negócio muito bonito, né? Olha esse castelo, maluco. Será que um dia a gente vai ter um Souls com essa qualidade, velho? Feito pelo Miyazakizão? Essa ponte aqui, inclusive, cara, ela está na demo ali dentro da Unreal Engine. E ela parece muito uma ponte... ali de Demon Souls do início, não parece? E aí mais uns conceitos gráficos ali, o bonequinho tirando a espada. Aí eles fizeram como se fosse Dark Souls 4, né? Lindo e maravilhoso. Vamos ver o próximo conceito feito na Unreal Engine 5, que também é de cair o queixo, velho. É incrível também. Esse aqui foi feito pelo Elephant Terrible. Esse aqui... é pelo Scient Design. Ele também faz vários conceitos de jogo assim, de vários outros jogos, né? Não só Elden Ring e Dark Souls. Ele mostrou um pouquinho. Aqui a build dele tá rodando já no preview só ali da Unreal. Ele não mexeu muita coisa. Mas a gente consegue ver, tá lagado por causa disso justamente, tá? A gente consegue ver que é a mesma ponte que eles mostraram lá, ó.
como ficaria. E é uma área que remete muito a Dark Souls. É que ele colocou um personagem com armadura que ficou muito estilão, assim, Dark Souls, que ficou, tipo, maravilhoso. Dá pra ter uma ótima noção de como é que seria o jogo rodando nessa base, né, cara? As casinhas, as construções, ali, sei lá, seria uma parte com uma fog. É fenomenal, é muito lindo, né, cara? A única coisa que os caras não conseguem fazer, além do gráfico lindo, é a movimentação do personagem, porque isso é algo mais complicado, né? A gente vê que o personagem é durão pro cenário, isso é engraçado. Mas imagina, cara, imagina Dark Souls com esses gráficos, velho. Imagina. Que negócio fenomenal. Ele tem um baú ali em frente. Essa área mais escura fica muito Demon Souls, cara. Mas Demon Souls, ele chega bem perto desses gráficos, cara, pra mim, eu acho. Eu não sei se é porque eu tô com a memória dele de ser lindo e maravilhoso, mas colocar lado a lado não é isso tudo. Mas o remake do Demon Souls é maravilhoso, cara. Enfim, isso daí é aquela pontezinha dando um pouquinho, mostrando do cenário, a névoa ali, tá? Não tem muito mais do que isso aqui. E por último, a gente tem um algo que foi inspirado, ele chama de inspiração de Elden Ring. Esse aqui já foi criado no Unreal Engine 4, mas ainda assim, cara, é maravilhoso de lindo, tá? Pelo mesmo criador ali, ó, o Cyan Design, tá? Mesmo canal que fez. Aqui é algo mais paradão, tá? Mostrando um pouco mais de uma floresta. Mas me lembra um cenário que é aquela área da floresta do Dark Souls 2. E dá pra gente imaginar como seria transportado para dentro ali da Unreal Engine, né? E, cara, lindo da mesma forma. É maravilhoso isso aqui, velho. É lindo de se ver. Os detalhes do cenário. Eu queria muito ver os caras conseguir transportar um Combat Souls para dentro da Unreal, cara. Isso ia ser fenomenal. É porque a movimentação do boneco é tosquinha lá. O bonequinho é tudo durão, né? Tanto que essas demos que eles fazem, eles não mostram combate, porque não fica fiel, fica esquisito, sabe? Mas o cenário é lindo, né? É lindo esse cenário de floresta. E eles colocam as cores das paletas ali, né? Pra ficar numa cor de paleta mais parecido com algo medieval, mais soulzão, mais dark fantasy. E fica, de fato, maravilhindo, tá? Isso aqui, basicamente, é ele andando pela floresta, tá? Não tem muita coisa. Tem uns castelos, que é uma construção também medieval, que parece muito construções. A gente tem, obviamente, Dark Souls, que é medieval também, de fato. Mas é isso aqui, tá? Aqui, um pouquinho mais de região, tem um inimigo. Eu acredito que esse inimigo é algo também que tem na Unreal Engine, não foi recriado, tá? Eu não mexo muito, nunca mexi, na verdade. Eu mexi muito tempo atrás, mas não sei nada, tá? De Unreal Engine. Então, eu acredito que isso aqui deve ser algum monstro padrão aí, mas é bonito, né, ver como seria os jogos assim, os jogos Souls recriados nessa Unreal, principalmente aquele primeiro vídeo lá, que eles recriam aquela área inicial de Undead Asylum, que ficou fenomenal. Enfim, meus queridos, espero que vocês tenham gostado desse vídeo. Se vocês gostaram, não esqueça de contribuir com seu like, se inscrever no canal, é isso, um beijo no popô e tchau!